para mim. Só para vocês dois entenderem uma coisa, é o seguinte, tenta manter você e a sua noiva centralizada nesse arco aqui, entendeu? Tá. Olha sempre para cá, sempre que você tiver de mão dada com ela, esteja, tá? Centralizada aqui. Isso, nesse arco aqui, tá bom? Você é a mesma coisa, tenta manter sempre vocês no meio, nem muito para cá, nem muito para lá, mas no meio desses dois troços aqui, desse nível, tá? Obrigada, gente. A gente vai começar agora um quadro novo que se chama Quer Casar Comigo? Aí, a hora que eu falar isso, todo mundo vai dançar e cantar junto com a gente, tá bom? Tudo bem? Tudo bem, Rafael, né? Tudo bem, Rafael? Boa sorte pra vocês, viu? Vamos lá, então, que vai começar o quadro. Já está chorando? Give me that mo-mo wet wet. Give me that Christmas staff. Ladies love my style. At my table getting wild. Get them ball. Esse aqui você fica assim, ó. Você fica com a voz do Pato Donald. Olha esse daqui. Esse é mais legal, meu. Só que esse é mais caro, aí por isso que tem que usar pouco. Aí você fica possuído. Ah, você fica assim, oh! Você fica possuído porque é doidão, mano. Esse é do grosso. E aí, beleza? Tudo bom? Olá! Aplausos, por favor, gravando. Muita animação, podem participar à vontade. E vamos que vamos, vamos lá. Vai começar a rolar a nossa esteira. Será que o Cupido está a postos para ajudar as meninas aqui hoje? Pode entrar primeiro, vem aí, Oscar! Confessar aqui, mas eu queria pegar o Maurício Matara, ele tá solteiro, eu também, mas né, ele foi embora, ele tem que passar na esteira, Maurício Matara, passa na esteira. Beijo pra vocês, e olha que bacana, toda vez que você lembrar, compartilhe, SBT, compartilhe, um beijo pra você, tchau.